você ligado na Globo, muito boa tarde. E a tarde promete ser mesmo muito boa. Até o começo da noite, um jogão de bola. Prometem um dos grandes espetáculos. Esse para assistir com a eletricidade a mil. Bola em jogo para você ligado na Globo com a torcida ensandecida. A promessa é de um jogo daqueles. Para quem gosta de futebol, assistir um pouquinho sentado, levantar, porque deve ser para mexer com todo mundo. Encara a marcação. Toca a bola à frente. Lorenzi faz a bola esticada. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Na hora do passe foi infeliz. Hernandes. Fica com o arremesso lateral. Martínez. Marcou a falta, tá certo o juiz. Eu não fiz nada, ele falou. Tomou um cartão amarelo. Olha que boa bola! E o gol! Gol!
aquela preocupação vira alegria e comemoração. A torcida gostou da vontade ali na hora da dividida. Toca a bola na direita. Abre bem na esquerda. Ele marcou só o tiro de meta. E nem pense aí em casa para gritar: e o VAR? E o VAR? Jogada de escanteio, não tem VAR. Se a bola desviou em alguém, fica na conta de débito da arbitragem. Houve o vacilo. Zeco. Houve um desvio em escanteio. Toque de cabeça. E tocou bem de cabeça. Boa jogada. É que ele não pegou, ele pegou um cabeça a ombro ali pelo jeito, né? Deu uma cochilada, perdeu a bola. Perdeu a bola. O corte feito. Foi boa a bola, hein? Zeco. A torcida gostou da trama. Encarou a marcação. Olha que boa bola. A posição é legal. Chegou perigosamente pro gol. Canso de repetir, Caio, que o futebol, desde sempre, e acho que até sempre, tem alguns lances que mudam completamente a história do jogo. A partida está equilibrada, está disputada. Um gol, um time dá uma desarmada, perde um pouco o foco, o outro se engrandece, faz o 2-0, agora buscar vai ser uma luta. Vai ser difícil, vai ser muito mais difícil, porque você naturalmente se desorganiza e dá espaços para o adversário. Sentiu mesmo o baque. Florenzi. Hernandes. Vai se mexendo, vai buscando espaço, tem que encarar a marcação. Ameaçou dar uma gingadinha ali. Zeco. Boa bola. Foi boa a bola, hein?
conseguiu levar para cabeçada espetacular, a chance do gol! Bateu com perigo, a bola passou. Futebol na Globo, aqui é emoção. Denegripe, o vírus do bem contagia. Hernandes usou habilidade, tocou boa bola. Chega bem de ladrão ali. Dias, o corte foi feito. Fazendo o lançamento do lado direito. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Foi boa a bola, hein? Teve dificuldade, perdeu a bola. Afasta o perigo. Chega bem de ladrão ali. Em posição legal, ele recebe. Fez a interceptação. Perdeu a bola. Boa bola. Gingou bem, foi pro fundo. Foi falta em cima dele. Florenzi. Cabeçada! Outra chegada, bola na área, cabeçada perigosa. Foi falta. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Foi falta em cima dele. Às vezes o juiz que chega andando assim, muito seguro de si, eu gosto mais de uma presença assim, sem espalha-fato, mas chega e fica lá logo. Afastou no primeiro lance. Foi falta. Chegou atropelando. Até para bater no gol.
Outra bola lançada. A virada dessa vez foi boa. Acho que o juiz está dando só arremesso lateral. Bola esticada. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Ele tentou. Ele até tentou, mas acabou errando o passe. Essa de avançar, pressionar, é uma ótima estratégia. Mas precisa ter um pouquinho de calma, né? Olha, um pouquinho de calma. Essa até que não era para amarelo. Tem um monte de juiz que dá cartão amarelo quando o cara faz isso. E o árbitro apita o final do primeiro tempo. A bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Lorenzi faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. E aí na base do lançamento. Martínez. Aí já não conseguiu botar velocidade. E o erro de novo. Fica com espaço. O juiz marca a falta. Até o juiz está com o olhão arregalado. Vai tomar cartão amarelo. Para mim, é para você, sim, senhor. E não tem outra. É cartão amarelo. Arriscou pro gol! Gol! E um golaço! Era clara a possibilidade de um lance mais perigoso numa bola assim. Com estilo, né, Cleber? E a bola parada do jogo desse tipo, quando você não tem muita criatividade, ela é fundamental e determinante, como foi até agora. ...3-0 no placar. O meio campo está jogando muito à vontade. Está tendo liberdade para levantar a cabeça e servir o atacante. Precisa diminuir a marcação. Okay, é uma combinação mortal para o time adversário. Né? Não marca o passe e a defesa é lenta contra um jogador rápido. Aí é complicado mesmo. Lorenzi. Busca no meio, faz o lançamento longo. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Isso aqui é gozado, ele erra uns passos assim que você fala assim, não é possível. É, porque a gente acabou de ver, né? Ainda mais do último jogador que, teoricamente, é aquele mais técnico, né? Perdeu a bola. Acabou fazendo uma falta mais dura. É o tipo da falta que o juiz não perdoa.
segundo amarelo, já tinha amarelo, um amarelo, um segundo amarelo, dois amarelos se transformam em vermelho e o bate-boca continua. Está reclamando uma grandeza ali, dizendo que nem falta fez. O árbitro não... Eu gosto quando eles pedem o vídeo, eu gosto. Não é jogada por vídeo, né? Boa bola virada. De Zeco. Defende de maneira espetacular. Olha como ele mergulha para fazer o desvio. Mais uma bola esticada. Vai na base do lançamento. Ibrahimovic. Firme e na bola. Boa movimentação. A chance do gol. Mais uma bola para frente. A virada dessa vez foi boa. A bola vai embora, escanteio. Dá para bater no gol. Limpou, pode pitar. Artilheiro também erra. Toca a bola à frente. Foi boa a bola, hein? Faz a abertura do lado direito.
Nossa senhora, foi acidente, mas um acidente feio, viu? Que vai dar trabalho para a seguradora. O que que faz numa dessa, hein? Marca falta, Kleber. E aí, vai levar cartão amarelo, sem dúvida. Attenzione, una sostituzione. Vai ter que dar uma estilingada nela. Faz a abertura. Já abriu lá na direita. Cruzou. Isolou. Usou habilidade, tocou, boa bola. Vem decidido e faz o corte. Toca a bola à frente. Gingou. Olhou para a área. Toca a bola na direita. Resolveu virar o jogo. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente. Você pode escolher. Olha que boa a bola! Você não gostou da ação do zagueiro? Tá o bote, toma a bola. Muito bem. Ô Kleber, você tem a entrega do Oscar e tem o Framboesa de Ouro. Framboesa. Os péssimos atores. Tem o Framboesa. Acabou de ganhar um. Você foi lembrado do prêmio Framboesa, né? Academia de Cinema dá o Oscar e os atores, produtores escolhem as piores produções, os piores atores do ano e dão o Framboesa. O jogo tá tenso, não consegue chegar no campo de ataque e criar a chance de gol, porque abusa justamente dessa ligação direta, tá saltando o meio de campo, aí dificulta para os atacantes. Chegou perigosamente! Florenzi. Vai levando o time pro campo de ataque, tenta mais uma vez uma bola esticada. De Vry. Opta por um passe mais longo, não ligação direta, mas um passe mais longo. Bola para a área. Toque de cabeça! E o gol! Tijolo! E olha como ele chega, testando forte, mas fazendo movimento para dar o efeito na bola, para desviar a bola, para mandar pro fundo do gol! Golaço! Sim, golaço no sentido da execução, do jeito que ela vem, o tapa que ele dá, onde ela entra. Que passe, que gramado, que batida na bola. E você viu que ela ainda dá uma puladinha? É, pô, foi um golaço mesmo, golaço, golaço. Falta nele. É isso aí, você achou que não ia ter hoje.
né? Hoje você achou que não ia ter isso aí. Está expulso de campo. Está dizendo que nem relou. Eu nem relei. Mas o juiz deu falta. Só falta. Agora é cuidado com o contra-ataque. E o árbitro apita. Termina o jogo. Agora é hora do segue o jogo. Gustavo Villani chegando aí com a Ana Thaís. Segue o jogo na Globo. Grande abraço, boa noite. Futebol na Globo, aqui é emoção.